esta loja trabalha com produtos nada convencionais. Basta dar uma rápida olhada para saber do que se trata. São produtos sensuais. O local foi criado há 4 anos e surgiu depois que Daniela viu que este ramo poderia dar certo. Mas a ideia foi além do que ela esperava. É um segmento que você tem um custo baixo inicial. É um custo onde você, com pouco mais de 10 a 15 dias, você tem o retorno, porque é um produto de fácil aceitação. É um produto que é divertido de falar sobre ele. Daí é onde está o sucesso. Além da diversão, dinheiro rápido e dinheiro bom. Para dar conta da demanda, a loja precisou voltar no tempo, a do comércio de porta em porta. Hoje, cerca de 2.000 vendedoras divulgam os produtos pelo estado afora. Elas vêm aqui, faz a compra dela, daí elas saem para venda, saem para campo, da forma que elas acharem melhor. Mas mesmo sendo um tipo de venda antigo, o comércio porta a porta, também conhecido como venda direta, que geralmente é feita por vendedores, sacoleiros independentes, supera ao tempo e continua gerando a economia do estado e do país. De acordo com a Associação de Empresas de Vendas Diretas, as vendas do ano passado no Brasil atingiram cerca de 27 bilhões de reais. E a expectativa para este ano é crescer ainda mais, cerca de 33 bilhões. E este ex-designer gráfico, sabendo da nova oportunidade de faturar ainda mais, resolveu entrar nesse novo mercado. A gente compra aqui e revende. Mas aí a gente termina sendo revendedor, consultor, conselheiro, termina sendo mais do que revendedor. Patrícia não gosta de ser chamada de sacoleira. Para ela, o trabalho é de vendedora. Desde o final do ano passado, o dia a dia dela tem sido assim: comprar produtos e revender aos amigos, que acabaram virando consumidores. Para vender os produtos sensuais, porta a porta, é muito melhor, porque as pessoas ainda têm vergonha de ir até uma loja para adquirir os produtos. Então, eu trazendo até a casa delas, elas ficam muito mais à vontade, tiram dúvidas. Como eu tenho um dia muito corrido, aí o que acontece? A gente tem que inovar, porque aí o cansaço também estraga muito o relacionamento e faz com que o casal se distancie um pouco. E aí essa foi uma maneira de inovar o meu relacionamento. Este pedagogo aprova o serviço de venda porta a porta, pois para ele dá uma certa privacidade e conforto. Pelo fato de não ser algo tão convencional, então essa questão dela vir a residência torna esse convívio mais fácil. Então você acaba estabelecendo uma relação de confiança.